muito normal por aqui. Vou mostrar o caminho totalmente reto. Uma musiquinha, o Rafael de boa e não precisa nem colocar a mão no volante. Tá curtindo, amor? Curtindo, quase dormindo. É, o problema é que dá sono, né? Mas, bora. Bueno, chegamos a esta colônia. Colônia do Sacramento, cidade que foi de dois países. A gente tá correndo pra tentar pegar o pôr do sol mais lindo da nossa vida. É a vez que eu vi o sol mais maior. Mais maior é foda. Ah. Tô morrendo atropelado. Dá pra ver, mas tá lindo demais. Chegamos há pouco em Colônia, já vimos o pôr do sol e agora a gente tá decidindo se vai cozinhar ou vai comer aqui. Claro que o desejo era comer uma pizza aqui, né? Vou negociar com a esposa aqui, sei lá. Trabalha uns turnos a mais, né, pra pagar a pizza pra nós. Vamos ver ali, ó. Cafeteria, aceitam carta de crédito. Real a R$8. Desvalorizado. Dá um pepperoni. Vamos acordar o cachorro aqui, galera. Tem um cachorro ali, vamos acordar ele. Vai que ele morda a gente. Vamos falar com ele aqui. O senhor conhece algum camping? O senhor conhece algum camping? Não? Ele não conhece. Nosso carro tá ali, eu acho. Farol de punta que ilumina os barcos que chegam aí à noite. O que tu quer fazer agora, Mariana? Vamos alto. A el alto. A el alto. Alto. Dar uma voltinha na cidade. Sim, ela manda. Então aqui é o nosso camping. Aqui em Colônia. Acabamos de lavar as roupas. Podem ver lá, aqui é nossa raposa, nosso fogão. Daqui a pouco a gente vai se preparar para fazer o almoço. E de tarde a gente vai aproveitar a cidade e depois seguimos viagem para Punta del Este. O que achou do camping aqui, amor? Muito bem. Bom, né? Uhum. Tranquilo. Tem tudo o que precisa. Banho quente, banheiro, lugar para lavar roupa. Até um ventinho. Tem até luz. Ué. E aí? Paramos no seu lado. Não. Saímos do camping agora. E a gente veio dar mais um pulinho aqui na cidade. Ontem a gente estava aqui tirando umas fotos à noite, curtindo. Aqui a gente vai ficar apenas um dia, rapidão, e já vamos pra Punta. Ficamos num camping bem legal até. Pagamos 400 pesos nesse exato momento que gravamos. Isso deu em torno de R$45, mais ou menos. Acho que valeu a pena.
botamos as coisas em dia, lavamos a roupa e agora a gente vai dar mais um pulinho aqui. Vamos tentar trocar o dinheiro, mas tá muito caro, muito desvalorizado o real por aqui. Então é isso. Muito massa. Muito lindo. Plaza de Toros, não sei qual que é a história desse local, mas vocês podem pesquisar aí no Google. Creio eu que era realizado touradas, alguma coisa do tipo. Estava pesquisando, tem várias dessas na Espanha. Então, como aqui é um país que foi obrigado por Espanha e Portugal, então provavelmente é isso aí. E ali tem dois cachorros ali, se fresqueando. Estão se fresqueando. Letreiro de Colônia. Logo mais o pôr do sol. Estamos em San Jacinto, mira. Vamos em direção Atlântico agora, chegando ao mar. Depois a gente vai chegar em Punta del Este. É o terraço da torre e lá provavelmente é a cidade de Pirápolis. Bem legal.
E ali é o fim do começo. Castelo agora de Bíria, bem bacana, vale a pena, bem legal. Sem pagar, lemos a história também, bem bacana. Agora a gente vai para frente, agora sem mais delongas, vamos chegar aqui. Monumento dos Dedos, Ponta del Este. Chegamos aqui, estamos do lado, mas agora limpou. Estamos a busca de achar um posto, hotel, então, alguma coisa assim. Como a gente vai ficar um dia só, dois dias e uma noite, a gente está pensando em pegar um hotel. Tá bonito, né? Tá frio, tá bonito. Viagem tranquila. É chique cidade, muitas opções aqui, estamos gostando. Agora é para carregar o drone, celulares, deixar o hotel. Cassino Enjoy. Vamos lá ver quais são as condições de acesso. Vamos lá ganhar um pouquinho de dinheiro. Vai ganhar quanto, amor? Nada, porque a máquina não tá. Ah, agora. Ai, sim. Vamos lá, galera. Vamos. Ó, ela tem. Vou mostrar. Sem de crédito, vamos ver quando a gente vai sair daqui. Acabamos de perder 40, ganhamos de novo aqui. Ganhamos 40. Já tá rendendo, hein? Eu falei 125, que ganhamos 60 aqui. Nesse exato momento a gente entrou com $1 aqui nessa máquina e está sendo com 3. Gente, ou seja. Não sabem como é difícil ganhar nesse negócio, é muito difícil. A gente tava com 25 centavos de dólar, não sei como é que fala. E a gente acabou de ganhar 3 dólares. Entrando na Casa Puebla, 40 reais mais ou menos, cada um 640 mais... pesos para entrar, cada um por cabeça. Dólares. Isso é, não tem muito detalhe, tem que tocar a campainha. Vamos lá,
estamos entrando. Teria que ver um documentário, mas a gente acabou abrindo mão para curtir um pouquinho o local aqui. Tem as obras do seu Vilar. Aqui tem um gato. E adivinha o que eu vou fazer? Um carinho nele. Ele é de verdade? Sim. Estamos aqui na Casa Cueca, tem uma vista realmente bem legal. E só que tem só uma sala, duas com as artes dele. E a princípio só isso, o pôr do sol que deve ser pagado. Fizemos algumas fotos, agora a gente vai descer, parece que tem algum, mais um local para ver o pôr do sol.